Parece que eu ouvi a Cristina gritar. Eu também. De fato, creio que eu ouvi alguma coisa. Mas se ouviu, devia ter me alertado. A senhora estava mandando eu polir a prataria, eu não quis interrompê-lo. Quando não é para falar, você fala pelos cotovelos. Quando é preciso, não abre a boca. Eu vou até a estufa, ela estava lá. Quer que eu vá com a senhora? Um inútil como você não há de ajudar em nada. Chico, não há nada ali. Por que gritou tanto? Elvis, Elvis, Cristina. A rosa. O caule da rosa que eu cortei sangrou. Não estou vendo nada. O cabo da rosa está normal. Eu vi. Eu vi. Eu vi, eu tenho certeza. E foi eu vi. Eu não me importo mais com nada. Se eu tento ajudar, ela me repreende. Se me calo, ou sermão. Já não me importo com mais nada. Foi horrível. Eu quero distância dessas vozes. Eu posso saber o que está acontecendo aqui? Vocês não têm vergonha? Abraçados aqui na estufa. A senhora não está entendendo, mamãe. Quando eu entrei, ela estava gritando de medo. A rosa gotejava sangue do caule da rosa que eu cortei. Vai se entregar a ilusões, ora. Mamãe. Venha comigo. Mamãe. Você não se aproveite, Ivan. Fique longe dela. Vem. Venha, Cristina. Não pode me tratar assim. Não pode gritar comigo. Ah, não posso? Por quê? Eu sei de muita coisa. Se eu abrir a boca... Idiota! Você é cúmplice. Abra a boca e será o primeiro a ir para a cadeia. Vamos! Vai correndo dizer o que sabe. Eu não sei onde eu estou, que eu não dou uns tabefes na senhora. Ivan, não. Por favor, não. Fique do nosso lado. Eu gostei do seu abraço. Eu me senti protegida. Cristina, pare de falar assim com esse motorista. Eu vou me calar. Mas é por você, Cristina. Pelo calor do seu corpo. Quando estava em meus braços. Cristina. Que briga é essa? Vocês não têm vergonha? Tá bom, tá bom. Pare! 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 Fica aí! Fica aí! Vitório! Ele veio correndo atrás da Mirella. Mas eu sou o namorado oficial. Que namorado ela arrumou, hein? Um brutamontes. Volta com o Felipe, Mirella. Ele me dá bolinha de gude pra eu não ficar olhando enquanto vocês namoram. Seu juiz, é melhor voltarmos para a audiência. Não, a audiência está suspensa. Só uma coisinha, minha senhora. Então a senhora permite que sua filha namore esse rapaz que dá bolinhas de cude pra eles continuarem namorando enquanto ele fecha os olhos, é? Bom, eu não sabia que ele fechava os olhos. Ele ficava junto pra vigiar a irmã. Ah, muita responsabilidade pro nosso homenzinho, não é? E enquanto eles namoravam, a senhora estava onde? Eu estava no restaurante. Aos beijos com o cozinheiro, não é? E o que que tem se ela me beija? Ao que me consta, beijos não fazem parte do processo. Ah, o senhor é juiz ou padre? Ah, então ela trouxe o cozinheiro. Mas que falta de respeito, não é? Que falta de respeito. Ai. Olha, tá vendo? Eu o quê? Você tá falando?